Está começando mais um vídeo para você no canal. E hoje vai ser outra brincadeira espetacular aqui no canal, ok? Nós vamos brincar de... Isso aqui não é o jogo da sorte, é um jogo muito legal, entendeu? Olha só, vou explicar a vocês. Aqui tem 10 palitos, 10 espetinhos, pra falar a verdade, normais, ok? E aqui tem 5 espetinhos com... 5 espetinhos com essa aqui, ó. Com esse bagulhinho aqui preto, ok? E essa é a brincadeira de hoje. Puxe, puxe. Mas se encontrar um pontinho, você perde. E qual vai ser a consequência, gente? É a melhor. Vai ser 5 bolhas, não, 5 bexigas que tem água. Uma vai ter água e outra vai ter farinha, ok? Então, é isso aí. Por exemplo, vou explicar mais detalhadamente. Olha só, aqui, vou botar 3 negocinhos na fogueirinha. 3 patinhos normal, tá? Normal. Na fogueirinha. E vou botar, ó, botei. Vou botar um pretinho, entendeu? Se eu puxar esse pretinho, eu perdi e vou ter que sentar no banquinho da consequência, tá bom? Ó, botei aqui na fogueirinha. Ó, eu vou baralhar. Vamos lá, vou puxar. Ó, puxei, ganhei, entendeu? Saiu pretinho, perdi, entendeu? Então eu vou sentar ali no banquinho da consequência. Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês o banquinho da consequência, tá ali, entendeu? Junto com as bolhas, junto com as bexigas que a pessoa vai escolher, entendeu? É isso aí. Vai brincar comigo também, vai brincar minha mãe e Carlos Eduardo. Vem cá, Carlos, vem cá, Lô, vem cá, Carlos. Corre, Carlos. Corre pro vídeo, Carlos. Carlinhos tá ali na sala. Vai brincar eu e ele, que não pode faltar. É ele que é a nossa alegria do canal. Dá um aí pra eles, Carlos. Você topa se molhar? Cara. Você topa levar farinha na cabeça? Tá. Então, fiquem aí e não saiam de jeito nenhum, porque tem muita coisa boa por aí, ok? Deixa o teu like, se inscreva no canal e compartilha! Deixa o seu dininho, quem bater 50 milhões de likes. Nossa, que isso tudo? Amém, eu creio. Quem crê, comenta aí, amém, tá bom? Vamos... Então, amigos, está aqui o banco da consequência. Tadará. Não, o banco não, o caixote da consequência. Tá com o caixote. E tá aqui as bolas. Para. Tá aqui as bolas, ó. Uhul, aqui tem 5 bolas, aqui 5 bexigas, aqui tem farinha, tem água, entendeu? Só que dá pra ver, né? Mas só que vai ser legal, né? É isso aí. A pessoa vai sentar aqui. Sentei aqui, né? Aí, eu, ou o Carlinho, ou quem perder, vai estar sentadinho aqui, enquanto outra pessoa vai estar assim, ó, acima da minha cabeça e vai espetar com os... Que medo, para, não vai isso não, né? Vai espetar com isso aqui, entendeu? Aí vai sofrer consequência! Assim, ó, entendeu? É isso aí. Agora vamos pro jogo mais uma vez. O vídeo mais legal, o vídeo mais espetacular que vocês vão ver é aqui. Não é em nenhum canal. Aliás, que todos os canais tem alguns que são bons, tem uns que estão ruins, entendeu? Mas todos são legais, entendeu? Agora vamos brincar, né? Vamos brincar, né? Brincando em casa com o Carlos Eduardo e a minha mãe que tá ali. Depois, daqui a pouco tá voltando pra ir brincar. Entendeu? Brincando em casa por Rian Oficial, Carlos Oficial e Lucinéia Oficial. Por quê? Porque eles são... Ele que é minha irmã, ela é minha mãe, ou seja, então todos são oficial do canal, né, cara? Bate aí! Pum! Vamos pro jogo!
vamos apresentar agora o nosso jogo. Está aqui minha mãe e o Carlinho. Está aqui a fogueira, tá bom? Eu vou ser bem rápido para não dar muito espaço, entendeu? Muito minuto. Está aqui 10 palitos, ok? Primeira rodada, cada um vai tirar 2 palitos. Mas só que essa aqui é fácil, né? Mas, ó, 2 palitos com um preto, entendeu? Com um preto. Essa é fácil, né, gente? Preto. Né, mano? É fácil. 2 palitos tu tira com um pretinho, entendeu? Com um queimado. Se tu tirar o queimado da fogueira, você vai perder e vai pro banco da consequência. Chutou, né? Banco da Sequência. Tá aí. Vamos começar? Mãe, bota logo o pretinho aí. Bota o queimado aí. Bota o queimado. É, fica aqui dentro. Deixa o Calma, seu dainha. começa não, cara. Vamos lá. É fácil. Baralha. Vamos baralhar. Primeira rodada, hein? Cada um tira 2, hein? Eu vou levantar. Ah, tô com medo, tô com medo. Vai, Carlos. Vai tirar, Quer cara? começar, Carlos? Começar, cara. Ai, tomara que Tá bom. Deixa eu espalhar aqui. é. Espalhar aqui. Tomara que é. Vai, cara. Tira aí, cara. Eu tô com medo. Tira 2. Tira dois. É, tira 2. Eu tô com medo, tô com medo. Vai, puxa logo. Alô, Não, preto! não é Não, preto. alô, tá lá, que não é preto aí, viu, gente? Nada, que Ele isso? pegou um fresquinho, agora tira mais um, cara. Eu tô com medo, gente. Não pode olhar, não. Pode olhar não, tá olhando. Ah! Mostra lá. Agora sou eu, sou eu, gente. Embaralhar aqui, embaralhar. Vou tirar, hein. Não é possível! Eu tirei agora. o queimado! Ei, ó, vai pro banquinho. Meu Deus do céu, eu tirei o Pega. queimado! Põe lá, cara! Põe lá, cara. Eu vou escolher ainda, Vai Carlos! escolher. Olha isso, Olho gente! fechado, tem que escolher. Só deu na causa, Jesus! Então vamos pro banquinho! Deixa eu... Oh, meu Deus! Vamos pro banquinho da consciência! Eu tirei o preto da consequência! Vou escolher aqui um balão de olho fechado, tá? Do olho fechado. Vai, mãe, embala aí, gira assim. Vou escolher, hein? Calma, não Vai. estou levantando. Vai. Pegou. É com água! Bota na cabeça dele, cara. O que tem? Vai logo, Vai lá, vem, Carlos. vai logo aqui! Aqui, cara. Não é em cima, é em É isso, cima! eu vou poder. Que tem? Cadê, filho? Nem mais Depois de volta, gente! Então, gente, voltamos aqui. Já misturei já um pouquinho, só um pouquinho, entendeu? Vamos continuar. Vou botar o preto aqui de volta pra minha mãe pegar. Olha lá. Sua vez, hein, mano? Vamos lá, hein? Baralhar. Duas. Duas não assim, gente. Eu fui o primeiro a ser molhado aqui. Olha isso. Vai, sua vez. Tira. Eu fico aqui Ai, atrás. isso, fica Tira aí. duas. Tira 2. Ó. Que tem, gente? Ô, gente, era uma brincadeira já Tá em paz. Meu Deus, Fala aqui, ó, minha mãe que já vai. tá A minha mãe que vai agora, ela pegou. O que tem? Então, voltamos aqui. Olha aqui, tá sentado aqui. Minha mãe. Ó, fechou agora que eu vou girar, hein. Tá que eu tô frente, tá? Vai, vou pôr a mão, tá aqui. Vamos lá. Opa! Vai, pegou, vai, pega. Não, mãe. Ai, mãe. Vamos ver. Ela ganhou. pegar farinha na cabeça da panela. Não Vamos lá, hein. Aí, daí, mãe. Fechou, não estoura, não. Fecha a hora Ah, assim. tava de olho fechado 1, já. 2, 3 e... É. Eita, nem pegou nela aqui, pegou tudo no chão aqui, ó. Eba! Fica tudo no chão aqui, ó. Isso aí é Deus mesmo, olha lá.
Mas tá bom. Voltamos lá daqui a pouco, lá naquela mesa lá agora. Gente, o Carlinho, ele tá com sorte, sabe por quê? Eu fui, minha mãe já foi, ele não foi. Agora vamos para... Ele ganhou, né? Parabéns! Uhul! Ganhou o prêmio. Ganhador de hoje, Carlos Eduardo. Agora bora para a próxima rodada, que tem que tirar uma só, mas com 2 palitinhos queimados, entendeu? Na fogueira, ok? Super-homem. Vamos pro... Voltamos a apresentar essa grande brincadeira entre família. Brincando em família. Agora vai ser 2 palitinhos queimados na fogueira e 10 palitinhos normal. E 10 palitinhos. Cada um vai tirar um. Aí, opa, eu tirei. Não me tirei, entendeu? Assim até acabar os palitinhos, entendeu? Vou botar já os palitinhos. Tem que pegar o palito. Aí quem pegar vai ser o contemplado. Vai pro banco da... Consequência. Banco da consequência. Tá bom. Ah, daí, põe aí. Uou, uou, Tira uou. assim em pé, tá? Uou, uou, uou. Uou, uou, uou. Já deixa o like aí, galera, hein? Agora vamos baralhar. Ah, gente, tô com medo. É você. Tá, tu começa. Carlos começa. O cara começa, calma, tem que espalhar as cartas. sim, vai dar assim. Isso. Ó, fica legal. Agora eu. Vai, cara, tira uma, ai, gente, tô com medo. Vai, cara. Vai escolher outro. Vai, Eu baralho! tô aí, quer escolher outro? Aê! Parabéns! Tira o palitinho normal, segura já. Agora quem vai? Sou eu. É Sou um eu. preto. Um pra Eu cá, vou enfrentar um pra cá. É um preto. Aê! Dei palitinho pra mim. Vai, sua vez. Ai, meu Deus. Pegou, puxa. Não, não quero isso não. Sua vez só, vai. Aê! Sua vez. Aê! Carlos, tá? E é, vai. Vai, Carlos. Puxa rápido. Já. Aê! Aê! Já vamos Aê! olhar. Ai, que Agora tem só 2 palitinhos preto e 4 branco, entendeu? Vambora, sua vez. Aê! Vai, Carlos. Sua vez. Ih, não, vai, cara. Aê. Pô, cara, O cara tinha de medo. tu vai não, cara? No Essa banquinho eu. não? Da consequência? Essa eu, hein? Vambora, vai. Tá acabando. Aê! Aê, mãe, calma. Meu Deus, só falta... Agora tu vai, só falta... Peraí. Toma cá. Sai de cima da câmera, meu filho. Gente, ó. Só falta Você dois tem, pretos noção, e um branco. você tem noção do que é isso, gente? Só tem 2 pretos e um branco, gente. Tem noção do que é isso? Tem noção? Bora ver. Vai agora. Aê! Ah, conseguimos, gente! Deus é bom! Agora, olha só. Pra mim foi. Ó, conseguimos, viu? E agora? Aqui. Agora, bora pra próxima rodada, entendeu? Agora vai 3 pretinhos. Ah, Gente, mamãe, passamos nessa rodada. Agora vai 3 pretinhos. Vou botar ali, ó. 3 pretinhos com... 3 pretinhos com 10 Já branco, meu. ok? Ih, já pra mim. 3 pretos. Era. 3 preto, quer dizer. Quer saber? Vamos difícil? Vai todos. Pra terminar, tá? Pra terminar, Quantos aí, mano? tem 5 pretos e 10 brancos. Não, 10 brancos, isso mesmo. Vamos botar aqui. Pra terminar, tá? Pra terminar. Pra não ficar muito longo o vídeo, ok? Bora melhorar. Para um pouquinho, espera um pouquinho. Quem vai ser o primeiro? O carro tem que ir pro banco Ah, da não foi consciência, ainda. não foi ainda. Deixa eu tirar. Vai sua vez, vai lá. Eu. Tira. Não, tá, vai lá agora. Tira rápido. Tem que espalhar agora. E tira rápido. Vai, cara. Uou. Tira rápido. Mostra pra lá que você acertou. Anda pra lá, meu filho. Isso, minha vez. Aê.
Aê, tira também. Vai, mãe. Aê! Vai. Só Vai vez. cá. Tá. Aê! Minha vez. Eu vou esperar. Eu vou esperar. De eu novo vou esperar. não! Voltou daqui a pouco. Então, vamos lá, né? Tô aqui de novo no banco da consequência. Vou fechar os olhos. Vai, tira aí, tira. Põe no chão agora. Não, pode esperar não. Pode esperar. Aê! Vem farinha! Tá bem, mano. Vai, põe na cara. Ai, meu Deus. Pega a mão. Cara, Olha, Carlos. Em cima, né? Nossa! Eba! Meu óculos! Gente, olha o óculos! Vou dar daqui a pouco, olha a mão! Jesus do céu! É? Agora já estou aqui de novo, né? Olha só o meu óculos, olha só o estado, gente! Meu Deus! Já tomou água? Olha atrás! Vai atrás! Tá normal. Agora, minha mãe saiu, né? Ela quis sair por causa que ela falou que já tá bom já, mas só que não tá bom. Eu quero que o Carlos vai lá pro banco da consequência. Bora. É eu! Que eu mesmo! Que eu! Olha, Que ser mesmo! Bora, vai logo, vai logo. Que ser Tira aí. mesmo! uma só, né? Vai, eu passo, ó. Uma só. Puxa rápido. Ei! Eu sabia! Sabia. Eu sabia, o cara foi! Vai lá, vai Meu lá. filho, você vai levar a mão na cabeça, cara. Tu tá daí? feliz, cara? Farinha. Tá feliz aí? Vai escorregando ali. Cuidado, cara. Vai! Tá bom, eu vou aqui. Quase que... Ó, Eu quase ganhei, mas agora... olha só. Ele vai escolher, gente. Fecha o olho, né? Fecha o olho, né? cara? Quase eu ganhei, mas Gente, olha. o cara Agora queria ir pra cá, gente. Tá feliz porque tá indo pra cá. Fecha o olho pra Agora no escolher. final. Fecha o olho. Vai, vou pra escolher. Fecha o olho e escolhe. Pegou. Vai logo, cara. Pegou. Vai levar água na cabeça. Vai levar água. Ai, gente! Vambora. Calma! Vai! Calma! Tá nervoso? Tá calma, se ajeita. Bom, por Vai. consequência, esse é o teu lugar. Toma, Lê! Falei muito! Joga a farinha agora pra final. Não Joga a farinha também no final. é muito! Vai ficar igual tu. gente. Farinha e água. Beleza! Voltamos lá pra última rodada, ok? Fica aí, não sai daí. Pra terminar esse incrível vídeo, vamos terminar, porque ali tem uma bolinha ali de farinha, bora ver. Aqui, ó, é uma bolinha. Aqui tem 5 normais e 2 queimadas, ok? 5, ó. 5 e 2 normais. E 2 queimadas. Bora pra fogueira. Bora pra fogueira. Bora pra fogueira. Vai queimar mesmo! A sua batatinha tá assando. 2 pretas, tá? Como tô falando. Epa, pra pegar. Deixa eu pegar. Não tá bom já, o que eu quis dizer. Bora lá, vai lá. Bora lá aí. Tô roubando aqui. Não vai adiantar nada, né? Que tem, gente? Vai, bora logo. Ih, eles estão rindo aqui, gente. Vai, bora. Eu começo. Meu Deus! Ó, peguei. Vai cá. Parabéns. E pegou, tá? Parabéns pra mim de novo. Olha eu! Vai, Carlos. Gente, você tem noção disso? Tem 2 pretas e uma branca. Se eu pegar uma branca, eu e Carlos ganhamos.
Vamos lá. Tô nervoso, quero ver. Não pode ser. Banco. Eu vou estourar o mundo inteiro. Banco da consequência. Vamos lá. Mais uma vez, né? Tá bem. Já que só tem só a última aqui já, ó. É esse aqui mesmo, entendeu? Vai, cara, faz. Ei, meu Deus, vai, cara. Meu Deus. É lá em cima, tá lá em cima, lá em cima. Calma. Tá reto. Ai, olha só isso. Vai você, isso sim. Vamos voltar pra lá, tá? Eu ganhei. É, né, gente? Mais uma vez, mais um Brincando em Casa, em Family. Eu perdi e o Carlinho ganhou. É isso aí, gente. Acompanhe as outras brincadeiras, entendeu? Que vocês vão entender o motivo, né? Acompanhe, entendeu? É isso aí. Fica na paz, deixa o teu like. E deixa seu joinha. Quem bater 50 milhões de likes. Gente, eu só tenho só 201 inscritos só. Mas você é capaz de fazer isso. Se você compartilhar e deixar seu like. Fica na paz, até o próximo vídeo. E vamos lá! 50 milhões de likes. Fui!